cidade. Eles fazem uma massagem de conhecendo. Nós também temos 10 quilômetros dentro da ilha, né? A esquerda de vocês, na segunda quadra, vocês vão encontrar a sorveteria Maravilhosas. Então quem anda no Príncipe tem lá um desconto. 15% no buffet de sorvetes. Para tanto, basta avisar o proprietário é uma rica.